segurava para não empatar 0-0. E que golaço! Eu senti que eu tinha que fazer aquele gol. Só que eu senti ali que eu vou chutar e pronto. Você sente isso, entendeu? Ele, o Bruno. Ricardo Oliveira. Vai sair o gol, vai sair. E saiu mesmo. Saiu o gol. Santos. Espetacular, Caninho Nacho de Ilano. Queria ficar surdo, não ouvi nada. Só todo mundo gritando, só concentrado ali. Quando o Santos fez o primeiro gol, comecei a chorar. Porque eu não acreditava naquilo que estava acontecendo. Plasticamente perfeitos, verdadeiros poemas. E a bola vai exatamente no ângulo e o goleiro, ele só olha. Pode não ter entrado, mas a jogada foi tão bonita do Pelé que é gol. E pôs a bola no meio de campo. Olha a loucura! Só existia Guga dentro de campo. Foi aquela coisa. E em 2 minutos eu empatei o jogo. Na hora do gol, você vai vendo...